vai focar um pouquinho na questão da leucemia na criança, na leucemia na infância. E aí a gente vai ter, na infância, a relacionada ao LLA, que é a leucemia linfocítica aguda. Ela está aí presente em 75% dos casos, sendo que os outros 15% está relacionado a outro tipo de leucemia, que é a mieloide aguda, mas 75% é o do LLA. Como eu falei lá em cima para vocês, a leucemia ela é rara na infância, mas mesmo assim, sendo rara, a gente tem essa porcentagem aí. Então, para a gente dar um foco, já que vamos falar da oncologia pediátrica, a gente vai falar um pouquinho sobre a leucemia linfótica aguda, propriamente dita. Então, a LLA, ela é mais comum aí na infância, tem um pico entre 2 e 5 anos de idade, vai atingir crianças hispânicas e brancas, e ela é mais comum em meninos do que em meninas. E o tratamento da leucemia da LLA, ela vai ter como base três fases. A primeira é a indução da remissão. Então, é onde o paciente entra com a radioterapia, com a quimioterapia, para fazer a remissão dessa exacerbação das células, da manutenção das células sanguíneas na medula óssea. Então, o primeiro passo é essa indução. Depois disso, vai ter a consolidação. O que que acontece? A consolidação vai ser um tratamento um pouco mais intensivo, com quimioterápicos que ainda não foram empregados na fase de indução. De remissão. Então, agora é um pouco mais intensivo, é onde o paciente dá uma sofrida um pouco maior. E depois tem a manutenção, que aí é o tratamento um pouco mais brando e ele é contínuo por vários meses.